Quem vai orar para o início da EBF? Só três ou quatro? Quem vai orar para o início da EBF? Para Deus abençoar. Vamos levantar as mãos, então vamos orar. Já quero parabenizar aqui a liderança pelo lindo trabalho. Olha, parabéns. Vocês sempre surpreenderam, sempre fazer o melhor para Jesus. Deus abençoe. Mário, Marta, todos os aí que estão trabalhando. Olha, uma coisa linda. Parabéns, viu? Então, o que colocaram a faixa na frente? Foi? É? Tiraram a cabeça? Tá bom. Eu vim aqui assistir. Vamos lá. Estamos no início deste momento, Pai da Glória, pedindo a tua bênção.
Prestar muita atenção, tá?
que vocês têm que passar o zíper da bola. Todo mundo passa o zíper da bola assim, ó. Tudo pertinho agora, pra gente começar o teatro. Prestem atenção, fiquem nos lugares, é proibido levantar agora. Agora é regra, tá? Pensado. Certo? Vamos prestar atenção. Tem uma professora chata.
passou a tempestade, ficou tempo bonito, molhadinho, ele abriu a porta, saiu com a esposa, porque ele construiu sobre a rocha, sobre pedra, ele construiu baseado no manual de todas as coisas. Isso é importante, quando nós vamos fazer alguma coisa, seja construção ou outra coisa qualquer, nós temos que primeiro orar a Deus, consultar a Deus para que Ele nos orienta para fazermos o melhor. Olha, vou dizer para vocês, tinha outro homem, sabe esses homens mole, são meio que é nada, sabe? Ah, vou fazer uma casa também. Foi lá, chegou lá, alguém falou para ele, mas ali onde está aquele mato, ele pega, ah, mas ali tem que cortar aqueles matos, eu vou fazer aqui mesmo nesse areião, tem bastante areia aqui,
Sim.